Gustavo Lima faz live no seu Instagram, acaba chorando, se emocionando, desabafando, falando sobre todas as polêmicas que ele está sendo acusado. E eu vou mostrar aqui pra vocês a live completa. Roda a vinheta. Ô, trem bonito. Bom, eu sou o Milheiro Bento, vocês aqui no canal TV, meu sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. Bom, turma, já vai deixando o seu like aí, e a todo mundo que tá do lado do Gustavo, é um cara que tá sendo massacrado aí, né, após a perseguição da mídia e de muitos lugares, uma fala que o Zé Neto acabou emitindo sobre a Lei Rouanet e tudo mais. E após isso, uma CPI, né, estão falando que vão criar uma CPI do sertanejo aí sobre os cachês, e está caindo tudo nas costas aí do Gustavo Lima, já que ele tem um cachê mais alto aí do sertanejo, e ele não tem culpa em relação a isso, né? Como a gente já fez vídeo aqui, eu vou colocar a live completa aqui, onde ele fala sobre todas as polêmicas, desde do helicóptero, que falam que o helicóptero é do Gustavo Lima, onde tem o Bolsonaro, a bandeira do Brasil, desde da fala do Cuiabano Lima, que eu falei aqui no vídeo, o Cuiabano Lima falou lá, mas todo mundo tá colocando a culpa no Gustavo Lima, sendo que não foi ele que falou. E ele fala na live sobre tudo isso, eu vou mostrar pra você. Coloca o vídeo aí completo. Olha aí, galera, já começou a chegar. Bom demais, todo mundo acompanhando. Abraço, Fidelis. Tamo junto, meu amigo. Bom demais ter todos vocês aqui comigo, tá? Olha, vocês sabem que eu sou um cara que, de uma forma ou de outra, evito, às vezes, comentar certo tipo de situações com vocês aqui, do que me acompanha aqui no meu canal, aqui no, os meus seguidores aqui no Instagram. E a gente, diante do que vem ocorrendo todos esses dias, né, algo que nos frustra bastante, que deixa a gente mal, que deixa a gente magoado, que deixa a gente machucado emocionalmente, machucado mentalmente, fisicamente, é um peso gigantesco ter que aguentar tudo isso, né? E vocês, eu devo um carinho, né, que vocês sempre me doam com o maior amor do mundo, e eu não poderia deixar de conversar com vocês, de falar com vocês aqui, porque vocês, eu devo satisfação a vocês, e mais do que tudo, falar para vocês a verdade, né? Ultimamente eu venho levando tanta pancada, gente, mas tanta pancada, e venho aguentando calado tudo isso. Eu não sei o porquê de tanto ódio, o porquê de tanta perseguição, o porquê de... confesso para vocês que estou falando com vocês aqui, minha mão está suando aqui de nervoso, sem saber nem como me expressar. Mas diante de tudo isso que está acontecendo, sabe, muitas inverdades sobre meu nome, sobre minha carreira, vocês sabem da índole que eu tenho, vocês sabem do caráter que eu tenho, da minha criação, da minha família, do meu pai, da minha mãe. Tive agora de que deixar os meus filhos dormindo para vir dar essa explicação para vocês e dizer tudo isso que está acontecendo aí, e desabafar para vocês, porque vocês são os únicos que merecem essa explicação minha. Então, assim, agradeço do fundo do meu coração a tudo que a imprensa já fomentou na minha carreira e me ajuda a fomentar todos os dias, sempre dando notícia em primeira mão, eventos de músicas, todos os trabalhos que a gente lança. Agradeço do fundo do meu coração a tudo que vocês já fizeram e fazem por mim todos os dias. Mas eu queria pedir a vocês um pouquinho mais de cautela. E quando a gente mexe com a honra de uma pessoa, com o caráter de uma pessoa, isso tem muitas pessoas por trás, tem família, a gente tem amigos, a gente tem colaboradores.
Então, eu queria que você tivesse um pouquinho mais de cuidado quando for sair alguma notícia, comunica a gente, comunica assessoria de imprensa, comunica até eu mesmo, a maioria dos jornalistas são meus amigos, podem me ligar, tirar dúvida, mas antes que às vezes publique até uma fake news gerada por outras pessoas com o fim de nos prejudicar, né? Comunica a gente, vê se é verdade, se tem veracidade todos os fatos, né? Então, esse é o meu pedido para a imprensa do Brasil, para a mídia de todo o Brasil, antes de soltar qualquer coisa do Gustavo, referente a mim, a minha família, a minha empresa, nos procure, sabe? E vamos para a segunda parte aqui, que é sobre dinheiro público. Gente, eu nunca me beneficiei sobre dinheiro público ou empréstimo de tal coisa ou algo do tipo, sabe? A minha vida foi sempre trabalhar. Acho que no último ano de 2019 eu fui um cara que fiz quase 300 shows. Então, assim, nós temos uma equipe gigantesca de colaboradores, de funcionários, de pessoas que nos ajudam a cada dia subir mais um degrau da escada. E, de forma sincera, eu não compactuo com dinheiro público. Sou um cara que tem os meus impostos em dias, pago impostos em dias, todos os meus impostos, até de uma caneta que eu compro eu pago imposto. Então, assim, algo que eu não compactuo é com dinheiro público. Sobre shows de prefeituras, né? Acho que todos os artistas já fizeram um show de prefeitura ou fazem show de prefeitura. E isso não é, eu acho que, na minha forma de pensar, eu acho que não é... É sobre valorizar a nossa arte. Então, se a única coisa que a gente tem para vender é a nossa música, é a nossa voz, né? A gente ganha dinheiro com isso. A gente paga as nossas contas com isso. A gente coloca comida na nossa mesa através do nosso talento, através da nossa carreira, através da nossa arte. E não só da minha mesa, né? Mas da mesa de hoje, de mais de 500 funcionários que dependem do Gustavo Lima para alimentar a sua família, alimentar os seus filhos, assim, de colaboradores diretos, fora os indiretos. Fizemos o último boteco em Brasília, geraram mais de 22 mil empregos indiretos e diretos. Então, assim, algo que eu não compactuo, tudo que eu tenho, gente, foi ralado com muito suor, foi trabalhado pra caramba, sabe? A minha vida é cantar. Se eu tenho uma casa boa para me morar, vocês podem ter certeza, saiu daqui da minha garganta. Se eu tenho um carro bom para me andar, saiu daqui da minha garganta. Se eu tenho um barco, ou se eu tenho um avião, ou se eu tenho qualquer tipo de coisas que a música me proporcionou e os meus fãs me proporcionaram, vocês podem ter certeza, gente, tudo saiu, ó, daqui da minha garganta, com trabalho, suor, que com muita dedicação, e com muita dedicação. Então, assim, alguns shows que a gente faz, como todos os artistas fazem, para prefeituras, para algumas festas populares, não é porque é uma prefeitura que eu vou deixar de cobrar o meu valor, né? Até porque eu tenho conta para pagar, eu tenho funcionário para pagar, eu tenho... quando o boleto chega lá no final do mês, não tem choro, não tem vela, entende? Se é dinheiro de prefeitura, que eu acho que é uma grande parte para valorizar a arte, para valorizar os talentos do Brasil, não é porque a gente faz música que a gente não deve, às vezes, receber um valor significativo e um valor justo. Se eu custo um, não é pela prefeitura que vai me pagar meio. Então, assim, todos nós temos conta para pagar, seja para a prefeitura ou seja para shows privados. Eu sou um cara que faço pouquíssimos shows de prefeitura, sabe? E quando a gente, às vezes, ainda faz algum, a gente é massacrado como se fosse um bandido, como se fosse um ladrão que estivesse roubando dinheiro público. E não é assim, gente. Eu sou um trabalhador normal, igual a todos vocês, igual a qualquer prestador de serviço
para um órgão público. Eu vivo disso, eu me alimento através disso, eu coloco comida na mesa dos meus colaboradores, da minha família, através do meu trabalho, independente se seja show público ou show privado, o meu valor é um e ele não vai mudar, entende? Então é sobre isso. Às vezes geram tantas coisas negativas que a gente acaba entrando numa paranoia. Vocês não sabem o tanto que isso tem me prejudicado emocionalmente, fisicamente, nessa última semana. Então eu queria que vocês tivessem um pouquinho mais de sensibilidade com a gente e sobre valorizar o nosso trabalho, que independente se seja público ou privado, nós temos que receber para isso. Não me peça a única coisa que eu tenho para vender, é isso. Agradeço a todos os meus fãs por tudo que vocês compactuam e fomentam a minha carreira, sabe? Outro assunto também que falaram sobre o helicóptero do frigorífico Goiás, que foi plotado pelo atual presidente da República. Gente, o helicóptero não é meu, é do meu sócio. Então, assim, ele tem a opinião política dele e ele faz da vida dele o que ele quiser. Uma coisa sou eu fazer, uma coisa é ele fazer. Então, não diz respeito a mim e a minha opinião política. Eu sou um cara que, ultimamente, nem falo de política mais. Porque eu acho que tudo que está acontecendo é sobre ano eleitoral e vale tudo sobre política. Até arrebentar uma pessoa no meio, arrebentar um ser humano no meio que é certo com as suas coisas, digno e honesto com todos os nossos funcionários, com todos os nossos fãs, com todos os meus fãs, sabe? Outro vídeo também que saiu sobre o boteco que nós fizemos em Brasília, dizendo que era eu que estava fazendo um discurso político. Gente, não era eu. Quem me conhece sabe minha voz, conhece minha voz. Quem fez o discurso foi o locutor que estava fazendo a abertura das bandas, dos eventos, tal. Ele acabou falando algumas coisas que eu repudio totalmente. Eu acho que é sobre música, onde a gente tem que fazer música, a gente não tem que falar sobre política ou qualquer coisa do tipo, sabe? E sobre meus bens também, né? Porque eu acho que às vezes é um incômodo tão grande. Gente, tudo que eu tenho, vocês podem ter certeza, saiu daqui, ó, da minha garganta. Eu nunca fiz coisa errada, eu repudio coisa errada. Tudo que eu tenho foi trabalhado e foi, né, conquistado com muito suor, com muitas noites. Os meus fãs que me acompanham sabem bem disso. Eu entro num palco meia-noite, saio do palco 6 horas da manhã. E aquela frase que meu pai sempre falava: façam mais do que esperam de você. E eu sempre fui um cara que fiz isso. E os meus fãs sempre viram verdade no que eu faço, no que eu falo e no que eu entrego. Então, gente, se eu tenho uma casa boa, eu trabalhei pra caramba, sabe? Pra poder construir, pra poder comprar. Paguei o imposto certinho, não tem nada errado, sabe? Me coloco à disposição de qualquer órgão público pra ver a veracidade das coisas. Então, se eu tenho qualquer tipo de avião, um avião tal, às vezes eu compro um avião que a gente tem que... É um instrumento de trabalho, não é luxo, é necessidade. Às vezes a gente faz 5, 6, 7 shows por semana, a gente come dentro de um avião. A gente não pode ter um avião legal. Parece que no Brasil, ter as coisas é como se fosse um crime, né? Eu que comi abóbora com farinha na minha infância, passei tantas necessidades, passei tantos perrengues, a minha mãe na situação que era, o meu pai na situação que não tinha condição nem de me dar um brinquedo, nem infância eu tive direito, porque eu comecei a cantar com 9 anos de idade, então eu pulei totalmente a fase que a gente coleciona memória, né? Que foi já direta trabalhando. Então, se eu tenho isso, se eu tenho aquilo, vocês podem ter certeza, gente, que não é de dinheiro público. É de dinheiro suado, é de dinheiro honesto, sabe? Eu não compactuo com coisas desonestas, com coisas erradas. Repudio
O meu pai já falava uma palavra muito sábia. Ele fala: Gustavo, faz o certo. O errado todo mundo já faz. Então, é sobre isso. Hoje nós temos uma gama de mais de quase 500 funcionários que de uma forma ou de outra, depende de mim. E né, isso se traduz que a gente tem que trabalhar para poder colocar um salário digno, né, um salário digno para todas essas pessoas que nos doam o seu tempo, nos doam a sua vida, deixam de estar com a família para viver o meu sonho, para cuidar das minhas coisas. A mais dos meus 500 funcionários, a todo mundo, a gente não atrasa salário de ninguém, a gente paga as nossas contas em dias. Eu nunca imaginei que ser bem sucedido, né, do fel ao mel, né, que ser bem sucedido no Brasil traria tanta inveja, tanta coisa ruim, às vezes dá vontade de desligar e sumir, desaparecer, sabe, para ver se essa perseguição em cima de mim acaba. Então, vocês podem ter certeza, gente, eu sou um cara 100% correto, 100% honesto nas minhas coisas. Estou à disposição de qualquer órgão para poder ver as veracidade dos fatos, né? E é isso. Acho que eu deveria vir falar com vocês um pouco sobre isso e tirar esse peso que eu estou aguentando nessas últimas semanas, de tanta gente me batendo, de tanta gente me esculhambando como se eu fosse um filho da puta, como se eu fosse um criminoso. Não, aqui não existe criminoso, aqui existe um cara honesto, que trabalha pra caralho, que trabalha muito. A gente tem hora pra acordar, mas não tem hora pra dormir. Então é sobre isso. Então, peço encarecidamente à imprensa que, antes de soltar qualquer notícia, verifica com a gente. Se for verdade, a gente vai falar que é verdade. Se for mentira, a gente vai falar que é mentira. Para não causar tantos transtornos na minha vida, na vida da minha família ou na vida de quem tá ligado. Até na vida dos meus fãs, né? Porque até os meus fãs já estavam me cobrando. Pô, Gustavo, o que tá acontecendo? Esse negócio de show de prefeitura, esse negócio de dinheiro público, que história é essa? A gente fica, sabe, arrasado. Então, eu queria agradecer primeiramente a Deus, né, pela vida, pela saúde, aos meus fãs que são tudo na minha vida. E eu tenho certeza de cada fã, de cada pessoa que me conhece, sabe da minha índole, sabe do meu caráter e sabe da minha honestidade. Aqui não existe coisa errada, aqui existe apenas um lema: trabalho. Trabalho, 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 trabalho. E tudo que eu tenho, tudo que eu conquistei, saiu daqui. Então, sobre dinheiro público, é isso, eu já falei, não tenho qualquer ligação, repudio, não. Eu já trabalho pra caralho pra ter o meu dinheiro. Eu não quero o dinheiro do povo. Pago os meus impostos em dias, cumpro com a lei, tudo que a lei determina, eu cumpro. Se é pra pagar tanto de imposto, eu pago tanto de imposto. Eu prefiro pagar chorando e dormir com a cabeça tranquila. Então é sobre isso. A gente já falou aqui do helicóptero, nós falamos aqui do boteco, do discurso no boteco. A gente fala aqui sobre os meus bens, sobre tudo. Então, espero que eu tenha esclarecido para vocês. Peço encarecidamente a toda a imprensa que, antes de soltar qualquer coisa, nos comunique, ver se existe veracidade nos fatos, se é verdade ou se é mentira. A gente nunca vai mentir para ninguém. E tudo que é certo, a gente procura fazer o certo. Gente, tá? Desculpa eu vir aqui falar sobre isso. Eu sei que esse canal aqui é um canal de amor. É um canal de muita entrega, sabe? É um canal de pessoas que nos amam, de pessoas que me acompanham de todas as partes do mundo. E desculpa eu vir cá falar sobre isso, porque eu sei que vocês não têm nada a ver com isso. Mas eu precisava, acima de tudo, desabafar com vocês e falar sobre todas essas percepções que eu estou sofrendo na minha vida pessoal, na minha vida, no meu trabalho, na minha vida profissional, em tudo. De coração, eu juro para vocês que eu estou cansado, cara. Eu estou a ponto de jogar a toalha e dizer, sabe? Mas desculpa, de coração. Desculpa
mesmo, de ter que falar sobre isso com vocês aqui nesse canal, que só foi feito por amor, foi feito por dedicação. Vocês sabem a dedicação que eu tive, que eu sempre tive na minha carreira. O meu compromisso com todos os meus fãs é muito foda, sabe? É muito triste a gente ser esculhambado, ser tratado como se fosse um criminoso, como se fosse um bandido por tudo isso. Então, imprensa, aqui existe um ser humano, tá? Aqui existe um pai de família, aqui existe um cara responsável com todos os funcionários, com todos os seus colaboradores. Ninguém aqui é bandido não, cara, entendeu? A gente tem coração, a gente tem Deus no coração, a gente faz o certo. Agradeço mais a todos os meus fãs por todo o apoio. E pelo amor de Deus, gente, para com essa perseguição em cima de mim, para de me perseguir, pelo amor de Deus. Eu só peço isso pra vocês, tá? Obrigado, gente. Um beijo, obrigado por tudo que vocês fazem por mim. Obrigado por tudo que vocês me apoiam, sabe? E por tudo que vocês sempre já somaram na minha vida, tá? Mas a gente tá vivendo um mundo, um tempo, uma geração cruel, cara, que vale tudo por mídia, que vale tudo por clique, que vale tudo pra vender uma matéria, tá? Eu já torno a falar mais uma vez, eu não tenho qualquer ligação com dinheiro público, o meu dinheiro vem aqui da minha garganta, privado. Entendeu? A gente trabalha pra caralho. E se um dia eu já fiz um show de prefeitura, como todos os artistas fazem, não é porque a prefeitura X ou Y que eu vou deixar de cobrar o meu preço. A única coisa que eu tenho pra vender é a minha música, é a minha arte, é o meu trabalho. Então não me peça de graça, a única coisa que eu tenho pra vender, tá? Obrigado. Espero que vocês tenham me compreendido. Rezem por mim aí, tá? Me coloque nas orações de vocês, porque o fardo é pesado pra caralho, tá? Então é isso. Quero saber a opinião de vocês. Deixa o comentário abaixo, deixa o dedo no like, se inscreve no canal. Tchau, obrigado.